Faz sempre a mesma porcaria na cara, pois. O meu não gosta muito de fazer aquilo. É porque ele é feio. O Ronaldo também faz sempre o... Ei, não, lesionaste-me o Ronaldo. Não, eu já estava a levantar. É que já escutei as substituições. E pensaste e remato e oh!